Fala, galerinha do nível 2, tudo certo? Vamos dar continuidade então, falando agora do nosso solfejo número 2 da apostila. Vamos olhar aí, fazer as análises, tá? Bom, passamos agora à métrica 3x4, então a medida, o assento métrico é 1 forte e 2 fracos. Unidade de tempo ainda é semínima. E trabalhamos ainda com as mesmas palavras rítmicas que a gente trabalhou na aula passada, que é o tá, né? O tata e o tá, certo? Juntando tudo isso aqui, ó, como a gente viu, a gente tem aqui como frase rítmica tá. É muito parecida, ou talvez até igual à outra que a gente viu no solfejo número 1. A diferença é que antes era uma mínima aqui, então ficava dois tempos, aqui vai ter um tempo só, porque o compasso é de 3x4. Então a gente tem a rítmica 1, 2, 3. Tá, certo? Essa é a rítmica. Então, solfeje bastante aí, marcando o acento métrico para colocar isso no corpo, ficar claro. Depois, falando o nome das notas, que é o que a gente vai fazer agora. Observe aí, então, fazendo esse ritmo com o metrônomo ligado em 3x4, né? Aqui está o metrônomo. 1, 2, 3. E em 60 BPM do nosso metrônomo, tá? Para iniciar. Então vamos lá, vou apontando aqui, falando o nome das notas. Fique atento aí, ó. Um, dois, três. Mi, do, sol, fá, ré, lá, sol, mi, si, sol, mi, si. Lá, fá, do, lá, fá, do, si, sol, ré, si, sol, ré, do, lá, mi, ré, si, fá, sol, mi, do. A partir daqui muda o padrão também, né? Vocês perceberam que tinha um padrãozinho vindo. Aqui ele muda, aqui é tudo descendo. Antes descia uma, subia, né? Ó, descia uma terça, subia uma quinta. Descia uma terça, subia uma quinta. Aqui não, ele vai descer terças direto, ó. Né? Desce do sol pro mi pro dó. Então esse é o padrão a partir daqui. Vamos a partir daqui agora, ó. Desse dó. Um, dois, três. Sol, mi, do. Sol, mi, do, fá, ré, si, mi, do, lá, ré, si, sol, do, lá, fá, do, lá, fá, si, sol, mi. Si, sol, mi, lá, fá, ré, lá, fá, ré, sol, mi, do. Pronto, né? Então, ó, eu sempre digo isso, vou repetir, gente. Faça várias vezes comigo aqui, até você sentir que você está ficando firme nisso. Não pode errar, ou pode errar um pouquinho, mínimo, mas não pode se travar, né? Puxa, não dê continuidade, volta de novo. Faz sem altura primeiro, só no ritmo, sentindo o ritmo, sentindo o metrô, falando o nome das notas para ficar concentrado no nome da nota, né? E aí, depois que você ganhar essa habilidade, aí você vai pôr a melodia, tá? Então vamos lá, ó. A nota trabalha com arpejo de novo, ainda é que nem a gente viu lá, do, mi, sol. Só que não é, agora não é nessa sequência, do, mi, sol. Ele começa do mi, ó, ele faz mi, do, sol. Então inverte um pouquinho, ó. Mi, do, sol. Em vez de fazer do, mi, sol, como a gente estava fazendo outro, agora é mi, do, começa do mi. Mi, do, sol, depois vai pro fá, ré, lá, fá, ré, lá, sol, mi, si, né? Seguindo a sequência, sol, mi, si, lá, fá, do, lá, fá, do, e assim por diante, né? Si, sol, ré, si, sol, ré. Vou jogar para baixo. Do, lá, mi, do, lá, mi, ré, si, fá.
Fá, Ré, Si, Fá. E aqui troca, né? Lembra, ó. Começa do Sol. Sol, Mi, Dó. Sol, Mi, Dó. Fá, Ré, Si. Fá, Ré, Si. Depois, Mi, Dó. Segunda aqui, sem ritmo mesmo, sem nada, só para tentar, para ir intuindo, né, a sequência. Você vai ver que aos poucos o que vem na sequência, seu cérebro já vai intuindo, mas não esqueça de ler também, tá? Então eu vou fazer agora completão, solfejo, como você deve realizá-lo, tá? Então, metrônomo ligado e com os apoios dos acordes. Atenção. Um, dois, três. Mi, do, sol. Realizado solfejo número 2 também. Faça várias vezes, quantas vezes for necessário, até você sentir que você tá. Isso tá, sabe? Você tá cantando, tá lavando a louça lá. Eu sempre brinco assim. E aí vem essa música. Quando vier essas coisas junto com o nome das notas, é que aí ficou bom. Que você começou a decorar isso aqui. Isso é muito importante para sua musicalidade, tá? Não só para aprender a leitura, coisa do tipo, mas para musicalidade. São sons determinantes para a música, né? Que a gente chama de arpejos, inversões desses arpejos, né? A sonoridade do ritmo sincopado, principalmente para quem trabalha com música popular, tá bom? E erudito também, tá? Beleza? Obrigado e até a próxima aula. Façam os exercícios aí. Valeu.